Now I'm rising from the crowd, rising up to you. Filled with all the strength I found, there's nothing I can't do. I need to know now, can you love me again? I need to know now, can you love me again? Quando Deus resolve unir duas pessoas pelo amor, tudo o que precisa acontecer simplesmente acontece. Quando a gente encontra uma pessoa na vida, e essa pessoa faz a gente pensar no futuro, significa que essa pessoa é especial. Mas quando a gente olha dentro do olhar desta pessoa e a gente vê a própria imagem, é porque ela é muito mais que especial. Ela é a pessoa. Espero que tu sejas meu alicerce para poder me escorar. E eu prometo a ti, vou teu alicerce ser sempre que precisar. Espero que tu sejas o sorriso nos dias cinzentos para me animar. E eu prometo a ti ser o sorriso que irá te alegrar. A nossa vida tem sido muito um complementando o outro. E que isso perdure em nosso relacionamento. Existe um ditado que diz: você não se casou para ser feliz, e sim para fazer o outro feliz. E isso é meu comprometimento contigo. E o amor é esse sentimento nobre. Quando a gente ama, se torna mais leve, a gente flutua, se sente nas nuvens. O amor é como uma flor, que exala o seu perfume
mesmo que não haja ninguém para apreciá-lo. Eu prometo te amar, te respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, por todos os dias da minha vida, até que a morte nos separe. Como diz o saudoso Porca Velha, tu é minha confidente, amiga e parceira, fiel companheira, amor de verdade. Tu é luz do meu rancho, da minha querência e na minha existência, tu é minha felicidade. Te amo. Peleando em favor da pampa, a pilcha sovada em tira, marcando fronteira pro lealdade. Empina aí novinha, rebola e vem quicando. Vem aqui com o Ronaldinho, quero te ver dançando. A noite já é nossa, vem que hoje é funk nejo. A locação traz uma bebida que eu tô com dinheiro. Bota o copo pro alto, vamos beber. Nós vamos curtir a vida, vamos beber. Eu tô cheio de dinheiro, vamos beber. A gente tinha preparado um discurso, mas foi tudo por água abaixo, realmente, né? Literalmente, né? A gente tá aqui, a gente quer comemorar com vocês esse momento tão especial. Então aproveitem ao máximo, bebam até de manhã, ninguém pode ir embora, porque foi difícil fazer. Eu quero fazer uns agradecimentos à nossa família, né, ao meu irmão, que está sempre me apoiando, aos meus pais, né, que sempre estão ao nosso lado, né, ao meu sogro, à minha sogra. Eu lembro que eu tinha medo de ir no meu sogro lá, né. Eu sabia as datas que ele ia viajar, eu ia. Aí, quando eu sabia que ele tava, eu disse, ó, Laura, não vai dar para ir lá hoje, daí eu... Então, obrigado por vocês acreditarem no nosso amor. Obrigado mesmo. Obrigado, gente. Aproveitem o máximo e bebam até de manhã. Valeu! Essa música é pra galera que tem a junta mole, bem molinha. É. Com certeza, meu compadre Washington. Todo mundo por debaixo da cordinha. Vai! Passa, negão. Passa, lourinha. Quero ver você passar por debaixo da cordinha. Passa, loirão, passa, neguinha. Quero ver você passar por debaixo da cordinha. Vambora! Passa, negão, passa, loirinha. Quero ver você passar por debaixo da cordinha. Passa, loirão, é, passa, tem que neguinha, passar, quero ver você passar por debaixo da cordinha. Vai! Essa é a nova onda que eu vou lhe ensinar. Por debaixo da cordinha você vai ter que passar. Aonde fica o Alegre? Aonde fica o Alegre?
Prepara que agora é a hora do show das poderosas que descem e rebolam, afrontam as fogosas, só as que incomodam, expulsam as invejosas que ficam de cara quando toca. Prepara, se não tá mais à vontade, sai por onde entrei. Quando começo a dança, eu te enlouqueço, eu sei. Meu exército é pesado, a gente tem poder. Ameaça coisas do tipo você vai. E vocês sequer podiam imaginar que cada escolha que estariam fazendo na vida de vocês estariam sendo levados um na direção do outro. Se os olhares se cruzarem e neste momento houver o mesmo brilho intenso entre eles, fique alerta, pode ser a pessoa. A pessoa que você está esperando desde o dia em que você nasceu. Quando encontrar alguém, e se alguém fizer parar de funcionar o seu coração por alguns segundos, preste atenção. Pode ser a pessoa mais importante da sua vida.